Fala, guitarrista, meu nome é Ian Cambiucci. Hoje eu vou falar sobre uma das frases mais utilizadas e mais icônicas no Gypsy Jazz. Seguindo com o Minor Swing, e se você não viu os vídeos anteriores onde eu ensino a tocar a levada do Gypsy Jazz, o La Pompe ou mesmo o tema do Minor Swing, clica aqui em cima, em algum lugar na tela vai estar aparecendo o balãozinho, e vamos lá. E se você também quiser um e-book com frases de Manouche, frases típicas sobre o Minor Swing, justamente para poder aplicar em um dos temas mais icônicos e mais importantes do estilo, o link vai estar aqui na bio para você adquirir agora. Demorou? Então hoje nós falaremos de uma das frases mais legais do Gypsy Jazz, que é essa daqui, ó. Que possui uma variação normalmente tocada em tercinas ou sextinas, que é assim. Lembrando que o Django fazia isso com dois dedos, né? Então, tudo é possível e ele usava muito. Vocês podem ouvir essa frase, inúmeras variações delas, variações de ritmo, de interpretação, dentro dessa mesma melodia, como às vezes a repetição só do começo, só do final, em músicas como Jungle's Tiger, New Ages, Belleville, entre inúmeras outras. Vamos à explicação da frase então, né? O que acontece aqui? Estamos no tom de Lá menor então, né? A frase vai ficar da seguinte maneira. Começamos com o dedinho na casa 8, na mizinha. Depois, vamos seguir as próximas notas também na mizinha. Então vai ficar assim, ó. 8, 4, 7, 5. Pra começar. Pulamos pra corda de cima, tocando casa 8 e casa 5. Então até aqui, ó. Dó, Sol sustenido, Si, Lá, Sol, Mi. Na corda de cima, aqui na casa 5, nós teremos a nota Dó, apenas essa nota. E já pulamos para a nota Lá na corda Ré. Então até aqui temos. Só isso por si só já dá um bom fragmento da frase, né? Interessante notar a palhetada que a gente vai usar aqui, ó. Pensando no Gypsy Jazz. Quando nós temos começo de frase, nós sempre palitamos para baixo, independente de onde a gente está vindo. Então, nessas trocas de corda, ó, baixo, cima, baixo, cima, subir de corda, baixo, cima, baixo, baixo. Então, ó. Por que que isso acontece? Porque antigamente era um estilo totalmente acústico e a palitada para baixo tem mais força devido à própria gravidade, né? Então, voltando aqui, pegamos da corda Ré a nota Lá na casa 7. E faremos essa caída cromática até a casa 4, ó. Lá, Sol sustenido, Sol, Fá sustenido. Então, até aqui. E esse bend de meio tom da nota Fá para a nota Fá sustenido, a sexta do nosso Lá menor, o acorde Django. Quem ainda não viu a aula que eu falo sobre o acorde Django, sobre o Minor Swing, assista. Foi um dos últimos vídeos sobre Manouche aqui no canal. Beleza? E essa frase, o que acontece? Nós podemos transpor, se nós usarmos esse formato de acorde, o Django Chord, para guiar-nos, ó. Arrastei o acorde, a frase aqui, ó. Pra qualquer lugar, arrastei pra si. Dá certo? Beleza? Então, agora só a palhetada. Música.
beleza? Baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, cima, baixo no bend. Já a variação dessa frase, ela vem aqui, ó. A gente termina a nossa corda ré e no lugar do bend, ó, voltamos para a nota lá e aí desceremos um arpejo de lá, de lá diminuto aqui, ó. Fazendo lá, dó e ré sustenido na corda sol, fá sustenido e lá na corda si, dó e ré sustenido e depois o mi, finalizando na quinta do lá na corda mizinha. E aí nossa frase completa em tercinas, no caso, né? E a palhetada aqui não tem muito mais mistério, né? Então, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo, baixo, cima, baixo, cima, baixo, baixo, porque estamos indo na mesma direção de novo, ó, trocando de corda, baixo, baixo, cima, baixo, cima, baixo, cima, baixo. Falando sobre a parte harmônica da frase, então a gente vai se guiar, né, pelo Django chord, como eu falei. Aqui eu falei de Lá menor, lembrando que isso é um Lá menor com sexta, e isso vai nos abrir porta para outras interpretações da frase. Então, acabei aqui. Esse acorde, ele, por ser um Lá menor 6, ele é igual a um Fá sustenido meio diminuto e é um Ré 7 com nona. Percebe? Tudo isso é quase a mesma coisa. E se eu arrastar, eu vou ter outros acordes em outros campos harmônicos, né? Tudo isso daqui está em Sol maior. E se eu arrastar a frase, eu vou ter outros campos harmônicos e outros acordes que eu posso aplicá-la, né? Se eu aplicar em Ré menor, o segundo acorde do minor swing. Se eu aplicar ele em Mi maior, como é que eu posso pensar esse Mi maior? Eu posso pensar ele de duas formas. E a mais interessante que eu acho é pensar nele como a passagem do subquinto, que você tem Mi e Si bemol, e encarar o Mi como um Si bemol 7. Então, Si bemol 7 com nona igual a Fá menor 6. E aí eu tenho aqui, ó, Fá menor 6 e a frase. Vou até botar o baixo no Mi. Fica interessante a finalização na sétima do acorde, né? Que é bem uma das notas mais importantes do acorde, que no caso nós temos a sétima e a terça. E se eu posso pensar nisso também? Ah, beleza, pensei no subquinto. Vou pensar no Mi como o acorde sem subquinto, no campo harmônico de Mi 7. Então eu teria aqui Si menor 6. E a frase ficaria aqui, ó. Finalizando na terça do acorde. Então, fica interessante também, ó. Soa, né, mixolídio, um mixolídio 4+, uma coisa meio menor, melódica, enfim. Essa frase é maravilhosa, né? E, bom, agora eu vou aplicar sobre a backing track só tocando essa frase em todos esses acordes. Quando chegar no primeiro Mi 7, eu vou tocar ela aqui. E quando chegar no segundo, numa parte quase do turnaround, onde tem o Si bemol, eu vou tocar aqui. Demorou? Vamos. Bom,
Então a gente percebe que a frase soa muito bem em todos os acordes. É muito legal estudá-la desse jeito, com a música rolando e você ficar só pulando de um acorde para o outro com a mesma ideia, com o fim de decorar, de memorizar e sentir a sonoridade que ela vai ter no acorde menor, no acorde maior e, né, no subquinto, ou no acorde meio diminuto, que não é o caso nessa música, nós não temos o meio diminuto. Mas em músicas que tiver, você pode também aplicar e fazer só essa transição. Lembrando que, na hora de improvisar, não é assim que a banda toca, né? Você não vai ficar tocando a frase feito, né, tipo, feito um dois de paus lá, tocando a coisa de forma dura. Isso é apenas um estudo que é super importante, faz parte do processo para você internalizar a frase e poder improvisar. Não vou tocar aquela frase, mas com essa melodia. Isso daqui é uma melodia maravilhosa. Isso é uma melodia, isso não é uma mecânica. E isso é um dos conceitos mais importantes de se ter quando você vai aprender uma frase, para você não ficar refém de uma digitação, principalmente para nós que somos guitarristas. E sim, você ter um acervo de melodias na cabeça e você saber onde encontrá-la no seu instrumento. É, trabalhando sua memória de ouvido relativo e por aí vai, né? No caso, enfim, várias memórias, no nosso caso aqui, visual e por aí vai. E uma utilização também muito interessante, normalmente usada pelo Django em passagens, como na música Jungle Stiger, por isso que é importante ouvir as músicas, é sobre o acorde maior, sobre o relativo maior. Então, se você tem, vou transpor aqui, né? Para manter o tom. Dó maior, Dó sustenido diminuto. Esse tipo de passagem, né? Sol, aí vai pro Mi maior. Enfim, depois vem 2,5, aquela coisa toda. Você usa ela sobre o Dó, pensando no relativo de Lá menor. Dá um Dó lídio, né? Finalizando aqui. Fica bonito pra caramba. Então, pensando no campo harmônico, isso vai expandir bastante. Lembre sempre, então, Lá menor 6, Dó 7, Fá sustenido meio diminuto. Dó lídio, pensando só no campo harmônico de Sol e por aí vai. Espero que você tenha curtido essa dica. Não deixe de adquirir o e-book que vai estar aqui embaixo, o link. É, são 10 frases para aplicar sobre o minor swing, 10 frases dissecadas com explicação teórica, dando referência, forma de tocar, as peculiaridades, enfim, material que eu fiz com muito carinho e tenho certeza que vai te ajudar muito nessa jornada pelo Gypsy Jazz. Que era um material que eu gostaria de ter tido quando eu comecei. E há muito pouco disso em português. Não há quase nada, a gente só acha coisas em inglês. Então eu tenho certeza que é algo que vai te ajudar. Bora pro som.